Fala, minha rapaziada, já se inscreve no canal aí, ó. Se inscreve aí, galera. Falta 400 e poucas pessoas pra me chegar a 1000 inscritos pra eu começar a ganhar um dinheiro do YouTube que tá bravo. Galera, aqui, ó. Trocamos o Bendix, trocamos tudo desse arranque. E o carro não para de arrastar, fazer aquele barulho quando vira. Aí o que que era, ó. Ó. Vendo aí, galera, ó. A bucha da tampa traseira do arranque. Fazendo esse barulho, engraçado. Carro, cada dia a gente descobre uma coisa diferente aí, ó. Só trocar essa bucha, valeu? Se inscreve aí e deixa o like, comenta aí.